horas 46 minutos em Campos, já voltamos ao vivo aqui com o Folha no ar. Pela Folha FM ao vivo também lá no Face, no Instagram, no YouTube, você pode acompanhar em podcast daqui a pouco esse programa e logo mais reprise na Plena TV. Conversamos antes com o Vinícius Patel, diretor de administração é, portuária do Porto do Açu. Agora a gente faz aí o fechamento deste programa com o oferecimento de proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015 e Unimed Campos cuidar de você. Esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e Plínio Bacelar Vacina, com uma clínica moderníssima, né? muito bacana essa clínica, chegou aí na hora certa para deixar você e sua família totalmente protegida aí, com todas as vacinas e o apoio de Green Energia Solar, programa de hoje que tem na bancada o jornalista Arnaldo Neto pesquisa realizada presencialmente pelo Instituto Quaeste. acaba de sair aí em Arnaldo é para governo do estado do Rio de Janeiro genial Coaeste no Rio, sem garotinho Castro lidera e freixo fica em segundo, então não vi os números aqui, não, mas aí já não está mais em empate técnico, seria isso? Fora eu... da margem. É, não está mais, Arnaldo. Fora da margem, segundo a Genial Coeste, embora um resultado ainda muito apertado. Segundo pesquisa do pesquisa encomendada aí da Genial Coeste, é, realizada entre os dias 12 e 15 de julho, eu acho que tem um erro aqui na matéria, deve ser. É 12 e 15 de agosto, matéria do portal UOL, né, provavelmente deve ter sido 12 e 15 de agosto, e aponta Cláudio Castro com 25% das intenções de voto, Marcelo Freixo com 19% e Rodrigo Neves com 6%. É, esse cenário na margem de erro de 2,5%, então se a gente tira e faz o cálculo para mais e para menos, está fora da margem de erro, Castro liderando no primeiro turno. Tem um outro cenário, sem o ex-governador... E... O ex-governador Wilson Witzel pontua com 2%, tá? Vamos passar aqui o quadro geral. Rodrigo Neves, 6%, Ciro Garcia, 4%, Paulo por 2%, Juliette Pantoja, 2%, Eduardo Serra 2%. E o Wilson por 2%. E Luiz Eugênio Honorato, do PCO, não pontuou na pesquisa. Então você tem. E tem um percentual de 13% de indecisos. É um, é um fato relevante tá, para essa disputa que está acirrada entre o Cláudio Castro e o Marcelo Freixo, segundo as pesquisas, enquanto o Rodrigo Neves tenta ali, candidato do PDT, tenta buscar seu espaço. Mas é mais uma pesquisa que traz, Nogueira, essa liderança do Castro fora da margem de erro. Tem um segundo cenário sem o governador ex-governador Wilson Izon, ex-governador Cassado, que provavelmente vai ter seu registro de candidatura indeferido. Né? Já houve ali provocação do Ministério Público em relação a várias questões. A própria justiça eleitoral cobrou certidões do Witzel que não foram apresentadas, questão de elegibilidade. Então, ali, ele tem, vai ter muita dificuldade para conseguir registrar a candidatura. E teria dificuldade também, devido a todo o escândalo, para emplacar, na minha opinião, é uma candidatura que se sustentasse, que pudesse disputar o, o voto lá na frente. Nesse cenário sem o Whitson, chama a atenção também que não há alteração. Castro continua com 25 e Freixo continua com 19. Ou seja, quem vota no Whitson não vota em nenhum dos dois que lideram a corrida. Neves subiu um pouquinho, ganhou um ponto percentual aí na pesquisa, o Eduardo Serra também cresceu um pouquinho nesse cenário. Os indecisos continuam em 13%, Nogueira. É, agora, é, você tem aí é, dois quadros também que eu quero colocar para você <laughs> analisar, por favor. É, o que se fala muito aqui, e a Luísa sempre comenta muito isso, é que o, o, o Freixo ele tem o teto baixo e o piso alto, né? É exatamente assim, né? Então, ou seja, ele consegue chegar a um, a um determinado número de eleitores, mas tem uma rejeição muito grande. E, e a gente está vivendo aí um momento de disputas polarizadas, onde a rejeição vai ser talvez decisão quase que no primeiro turno. Não sei, de, depende do eleitor. É, a rejeição de um ou de outro, isso na, na Nacional. Que são duas grandes reje rejeições, tanto a de Bolsonaro quanto a de Lula. Mas trazendo aqui para o Estado, se por um lado o Freixo tem essa dificuldade na rejeição, por outro, o... eu não via os números de agora da Coaeste quanto a rejeição do Castro. Mas ele tem uma outra dificuldade, que apesar de ser governador... Todo mundo sabe a história, ele era vice de Witzel, né? assumiu após o, a cassação do, do Izel, e ele é pouco conhecido no Estado. Para muita gente que vive o dia a dia da política, Arnaldo, você é, mas como que é pouco conhecido? O cara é governador. Muita gente, a população. Está preocupada com o dia a dia dela, tá trabalhando, tá correndo atrás, não fica só acompanhando, igual a gente que vive aqui, bastidores, e tenta né, acompanhar o máximo de notícias, para poder levar para o ouvinte o que está que acontecendo. E lá o ouvinte se vira aí, em quem você vai votar. Não é absolutamente problema nosso. Para eu votar no meu candidato já está difícil de escolher. Então, o que eu, o que eu pergunto a você. Como vencer essas duas dificuldades? O Freixo, agora inclusive já mudou até a opinião sobre drogas, é, que tem uma rejeição alta, e o Cláudio Castro, que é muito desconhecido. Ser desconhecido é melhor, né, Nogueira? A rejeição é muito mais de é delicada. Ser desconhecido, você tem um campo Boa. de entrada que as pessoas. É, para você se apresentar. Agora, a rejeição, pelo contrário, você, ela impede esse campo de crescimento. Então, é. é... O, o cenário ideal é o candidato leve e desconhecido, porque você tem onde explorar a campanha, você tem o que, o que fazer. Só que o fato de ser governador não deixa a Caixa ser um, govern... um candidato tão leve, né? porque já tem a questão administrativa, é, tem, por exemplo, esse caso do CEPERJ agora, que acaba recaindo sobre a sua campanha, direto ou indiretamente, é, não tem como fugir muito disso. Mas é, é, o Freixo tem caminhado mais para um... Pra um caminho moderado, digamos assim, né? é, até mesmo pela mudança de partido, saiu seu do pessoal para o PSB tem a figura do Molon que fez essa articulação, por exemplo, do Freixo junto com a Igreja Católica. O Molon tem uma entrada na Igreja Católica e também entre os evangélicos, né? Então tenta fazer aí essa, essa articulação. Agora é o Augusto Campos comenta aqui: o Cláudio Castro tem 85 prefeitos dos 92. É um fator relevante. É, boa, Você boa. pode subir para 86, Augusto, porque nessa lista de 85 não tinha assinado boa, ainda o governador, boa. o prefeito de Campos, Vladimir Garotinho. Vladimir. Então, com a saída de Garotinho da corrida, eh, Vladimir já reafirmou o apoio a Castro. Então, já são 86 de 92. Isso também é um fator que pesa e muito. Para onde ele não é conhecido, tem o prefeito como porta-voz para apresentá-lo como, como candidato à reeleição. Mas os números da pesquisa mostram aqui também que é, num segundo turno, num eventual segundo turno, deixa eu só pegar aqui o número exato: no cenário entre Castro e Freixo, está 36 a 32%, com 10% de indecisos. A margem de erro da pesquisa é de 2,5%. Então, aqui no segundo turno, tem um empate técnico na, na disputa entre Castro e Freixo, mas há um percentual de 10% de indecisos. E chama muita atenção no Rio de Janeiro também, 22% que não pretendem votar. É o branco, nulo ou não vai votar. O Rio de Janeiro, a capital, por exemplo, o não voto vence o prefeito. Está virando isso um hábito. E o que acontece na capital acaba reverberando no interior. Então assim, há uma uma descrença do eleitor fluminense, do eleitor brasileiro de modo geral, mas do carioca e fluminense sobretudo, em relação ao processo. As pessoas cansaram nós tivemos cinco ex-governadores nós temos uma política é, é, que vive estampando o noticiário com casos de corrupção ou seja corrupção eleitoral ou seja corrupção ativa passiva enfim nós temos muitos casos desse e acaba de certa forma desestimulando o eleitor a confiar o que é ruim né? quando a gente não vota a gente delega ao outro a escolha do que a gente deveria participar mas é, você vê que há um cenário há um cenário aberto, numa campanha de tiro curto, e nesse ponto aí é uma opinião que outros partilham também, Nogueira, mas que, que, que eu tenho muito claro, o candidato à reeleição que tem vantagem. O candidato à reeleição tem vantagem. Nessa campanha de tiro curto, a pessoa vai no que é mais seguro. O governo tem ações positivas, né você falou aí no início do programa, por exemplo, aqui em campo sobre segurança presente, que foi um é uma ação acertada, que está dando retorno, as pessoas é, falam, falam bem do programa, você ouve o comércio, você ouve a população na rua, aquela sensação de segurança, na área central, sobretudo. Então, assim, é, é, quem fez? Ah, foi o governo do Estado. E aí, acaba facilitando. É, é, é natural que a máquina tenha certa vantagem. É, uma vez, eu entrevistei a, a ex-prefeita de São João da Barra, Carla Machado, em 2012, ainda por outro veículo de comunicação, e tem aquilo, né? Como você mesmo fala, tem a entrevista tem os bastidores da entrevista. E agora, também já faz tanto tempo, 10 anos, né? Acho que dá para trazer um pouquinho desses bastidores. É... E aí, quando a gente desligou a câmera. Se fosse o Bolsonaro, era sei. Assim. É, pois é. Quando a gente desligou a câmera, a gente estava falando sobre a reeleição dela, a eleição do. a eleição do sucessor à época, a eleição do Neco. E ela falando sobre a realidade de, de São João da Barra. Ela tinha perdido a eleição de 2000. Para Betinho, apesar de ter sido uma eleição disputada, cerca de mil votos de diferença, numa realidade de São João da Barra. Depois ela se elege em 2004, se reelege em 2008, os dois primeiros mandatos. E ela falou que ela entrou naquela disputa contra o Betinho, claro com esperança, mas eu sabia que era difícil. Ela falou: com a máquina na mão é difícil perder uma prefeitura. Nós estamos falando de uma cidade do interior. Ah, é o que eu me lembro. Ah, lá o Neco também perdeu. É, falar, é difícil perder. Com a máquina na mão ah, é difícil. Mas não é impossível. Não né? é impossível, mas a gestão tem que estar muito mal avaliada. Como a de Rafael terminou mal avaliada, como a do ex-prefeito Neco de São José da terminou muito mal avaliada. E aqui no Rio, é, o próprio Patel falou aqui na entrevista, o ministro Patel, é, diretor de operações portuárias, falando sobre é, essa mudança do perfil econômico da, do, do Rio de Janeiro, é, obviamente que é abastecido com recursos da venda da SEDAI, da, da, da concessão da SEDAI, mas para a população que não acompanha como você mesmo colocou que não acompanha diretamente os bastidores essas coisas o que interessa é a prática as coisas estão acontecendo e isso acaba reverberando de alguma forma também na decisão eleitoral na Guerra posso colocar mais números aqui uma pergunta depois você analisa esses números também que a pesquisa é muito impressionante nem sei quantas páginas tem peraí, aí eu estou na 41 peraí, rapidamente só para ver aqui, tem 108 páginas a pesquisa cara é um negócio fantástico Aliás, esse ano as pesquisas estão não só é, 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 em grande quantidade, mas muito bem detalhadas. Né? Todo ano tem, mas esse ano muito bem. Essa, por exemplo, aqui tem 108 pais. Vamos lá, só para você ter uma ideia aí, Neto. É, rejeição eleitoral a governador do estado do Rio. Tinha 47 em março, caiu para é, 42. Em maio, caiu para 41 em julho e fechou agosto com 43. esse é o a rejeição do freixo. 43 é. 43 é proibitivo, né? Acima de 35% já é. Ok, complicado. vem lá. E a, a escalada aí do do, do do Cláudio Castro. Vamos lá. Em é rapaz, que tá tão apagadinho ali. Em e fez tanta pesquisa, podia botar um númerozinho aceso para ajudar a gente. Março de 2022 ele tinha 36% de rejeição, caiu para 33, caiu para 29% e permanece em 29% de rejeição. Olha isso, só colocar mais um númerozinho aí para você incrementar isso tudo: conhecimento e voto, mas eu vou só no conhecimento. Quem conhece Marcelo Freixo? Quem não conhece Marcelo Freixo? 29%. Quem não conhece Cláudio Castro? 39%. 10% a mais. Aí os outros que não estão aqui no páreo agora eu não vou comentar, mas Rodrigo Neves tem 64% que não conhecem, Paulo Ganímei 86% que não conhece. Mas sobre esses dois dados aí, a rejeição e o desconhecimento, os números são esses, e você acha que o crescimento de é, Cláudio Castro se deu com o apoio de Garotinho? Ah, não, não, não. É, Garotinho, a Clarissa falou aqui, na tá entrevista, o Garotinho ele beliscava voto tanto do eleitor de Castro, o eleitor cristão, o eleitor conservador, quanto do eleitor progressista que vota no Freixo. Ele beliscava tanto de um lado como de outro, porque acabou oscilando nesses dois campos, o campo progressista, que foi a bandeira do grupo político durante muitos anos, é, com, com um viés vinculado ao social, de políticas assistenciais importantes, mas às vezes mal utilizadas. Né? Então você tem essa realidade. E você tinha também o conservador, o garotinho conservador, que é evangélico e que belisca também um voto dessa importante fatia do eleitorado, mas é, não muda muito nem para um nem para outro. Como eu falei, são votos que voltam, né? É, no, na minha avaliação, na minha avaliação, são votos que voltam a esses dois nichos. Agora, a rejeição de, de de Freixo, desculpa, acima dos 40%, você traz aí uma questão que a gente costuma falar que é proibitiva. Acima de 35% é muito preocupante para uma eleição de dois turnos. Porque olha só. Exatamente. Aí você está tá disputando um eleitorado que 35%, mais de, de, de um terço desse eleitorado, não vota em você de jeito nenhum. Então a gente sempre coloca os principais analistas de pesquisa, colocam 35% como proibitivo já. E acima de 40% fica ainda mais impossível, fica, fica ainda mais difícil, melhor dizendo. é Impossível nada é em política de refeijão, né? até boi pode voar. Mas é, fica muito difícil quando você passa... Dos 35%. Atípico, por exemplo, é o cenário presidencial, que os dois os dois que lideram têm mais de 35% de rejeição, Lula e o Bolsonaro. Por falar nisso, hoje tem Datafolha nova, né, deve sair a partir das 18h45, segundo o jornal Folha de São Paulo. Pesquisa nova da Datafolha. Já, já vai computando mais os efeitos do, dos auxílios que ele tem pago: auxílio taxista. Auxílio Brasil. É, já começa a pegar um pouquinho mais. E Dá aí mais. a campanha. Porque é, o eleitorado do, do Bolsonaro é um eleitorado ruidoso, que sabe utilizar muito bem as redes sociais, é, e questiona o óbvio. E uhum. torna o questionamento é, tão, tão esdrúxulo. Mas vive questionando, questionando, questionando pesquisa, por exemplo. Pesquisa não é resultado de urna. Eu falei isso ontem aqui que treino é treino e jogo é jogo. Então você, então você fica ali questionando a pesquisa para desqualificá-la. Mas o núcleo duro de campanha está atento aos números da Datafolha, porque há um planejamento de diminuir, pelo menos, essa diferença, ainda esse mês. Falávamos isso aqui durante a semana, Nogueira. Que o fim do mês deve pegar efetivamente os reflexos os reflexos dos auxílios que o governo tem disponibilizado. Então, assim, é, é, existe uma expectativa grande hoje para a Datafolha, para tentar ter diminuído essa diferença. Datafolha é o instituto que tem dado maior vantagem a Lula nos números da, da pesquisa. Então, é, existe uma expectativa muito forte pelo núcleo duro da campanha do presidente Bolsonaro, a reeleição da campanha, a reeleição pelos números de hoje. Mas os números de hoje não definem a eleição. Daqui até 2 de outubro tem muita água para rolar. Uh, na semana que vem, por exemplo, a TV Globo, que outro ponto também que o bolsonarismo critica muito, mas assiste, né? Pantanal, então, regimentou gente, a de volta para a televisão. Mas, enfim, é... a TV Globo vai fazer a sua rodada de entrevista. Queira ou não, o Jornal Nacional ainda é o principal telejornal do país. É... Desculpa, rodada de entrevista, né? Entrevista. Que é. havia um consórcio. É, é, só te interrompendo. O mesmo, o mesmo consórcio que tem acompanhado e que acompanhou, graças a Deus, os números lá, infelizmente, né, altíssimos da Covid, se não é esse consórcio a gente não sabia de nada, né? Consórcio da imprensa. Eu acho que é o UOL, Datafolha, Globo, Estadão. Eles haviam montado um debate presidencial. Hã? Não, existem vários pools de imprensa, mas é, a Globo vai fazer o dela. A Globo mas, de, ainda... mas não é debate. Não, Porque não, parece que debate é, e teve um outro tem tem, tem candidato que está dizendo que não vai aí não seria ao debate da Globo acho difícil que alguém falte ao debate da Legal, TV Globo tomara tomara que é o último debate mas nessas entrevistas aí que você está falando o que eu soube e aí eu tenho aqui é, de coluna, não sei se é Lauro Jardim, eu não, não me lembro mais, é muita coisa para ler e eu sinto acabar realmente esquecendo, peço desculpas. Mas que o, o Bolsonaro havia exigido que a entrevista com ele fosse no palácio. Teve, sim, e já teve entrevista com o um candidato à reeleição de Brasília. Se a gente buscar na minha memória que a Globo não aceitou. Isso, isso. A Globo já fez com outros presidentes, acredito, acho que com Dilma, se não me falha a memória em 2014, Dilma estava em Brasília. É, mas a Globo exigiu nesse ano, dentro das regras, que o um entrevistado estivesse na no estúdio no Rio de Janeiro. Aí a equipe do Bolsonaro meio que falou da inviabilidade. Depois mandou um e-mail confirmando a presença dele na segunda-feira nos estúdios da TV Globo para entrevista com, com o Jornal Nacional. É uma oportunidade do Bolsonaro falar, e se a gente re recordar, foi a oportunidade que ele utilizou lá atrás, por exemplo, para é, propagar aquela questão do kit gay. Foi onde ele falou para o país inteiro em relação aquilo, levando até um livro e Bonner contestou porque é, é, é uma visão distorcida em relação ao conteúdo, embora essa pauta de costume é muito cara à população brasileira, eh, e aí regimentou, sim um número de eleitores para ele. Ele sabe usar o, a ferramenta para falar com quem eh, tem a mesma ideia que ele. Isso é um mérito. As pessoas falam que ah, Bolsonaro fala demais e, não sei, mas isso, isso aí não é loucura, é método. É muito claro isso, que é um método de você chegar ao eleitor. Que faz parte do seu grupo, é falar para o seu nicho eleitoral. isso E nesse ponto, estrategicamente, tem que ser até elogiado. É uma estratégia. É claro que. Tá, fica claro que isso é uma estratégia eleitoral e faz parte do jogo. Estratégia eleitoral faz parte. Para ganhar uma eleição, você tem que ter uma estratégia. Mas, é, por falar, em, só para concluir essa fala sobre pesquisa, no Nogueira, em relação ao cenário nacional que a gente está falando agora, passamos do Estadual para o Nacional, eu acredito. Antes de você passar, posso só fechar aqui da de, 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 de pesquisa? Tem 110 páginas da pesquisa. Não, deixa eu só fechar então essa questão ah, tá. do, do Nacional, que eu queria dizer é o seguinte: essa janela que o, que o Jornal Nacional vai abrir para os candidatos é outro ponto que deve refletir nas pesquisas é. seguintes. É. Né? Como eu disse mais cedo, a TV Globo ainda é lida. Porque as pessoas, tem até umas um, pessoas aqui da, da região, que colocam lá, ah, porque a Globo teve a menor audiência de todos os tempos com o programa X. Aí, na curiosidade, vou ver os números do Ibope, né? O Cantar Ibope agora, que é outro, outro instituto. A Globo realmente é o menor número de todos, mas é o triplo do segundo colocado. Então, assim, <laughs> ele quer desqualificar, porque o que está acontecendo é uma mudança de perfil, né? e nós estamos vendo isso. Por exemplo, a rádio se adaptando às redes sociais, e hoje você tem par... Diversas plataformas de streaming, você tem acesso a TV fechada. Então, assim, é a menor entre que, é. É, é mais é a maior entre todos que assistem. É duas vezes mais do que, que a segunda. estava ligado de televisão estava na Globo. E aí, eu, eu sinceramente, é, a, a qualidade da, da Globo é inquestionável. Não tem dúvida sobre isso. Agora, o Arnaldo, é, é, se você perguntar a um petista, a um Né... É, bolsonarista, enfim. Ele vai dizer que é, tanto petista quanto bolsonarista ou lulista, é, que a Globo são contra eles. Sim, é o que está acontecendo a, na Câmara. Aliás, a Globo é contra eles. Exato. É, é, o, é o que está acontecendo na Câmara de Campos, por exemplo. Está é, tendo um debate entre líderes né, do governo e da oposição. Em que cada hora um sobe para falar mal da Globo em relação a quando o seu grupo foi atacado, mas exaltar a Globo em relação às investigações ao grupo contrário. É contra assim, a minha perseguição. É isso, contra é, o outro é um bom trabalho. Cláudio Castro, apoiado por Bolsonaro. Em quem você votaria com esses apoios? 38% se Bolsonaro subir, a subida do palanque, né? E em segundo, Marcelo Freixo, apoiado por Lula, com 34%. Aí também está fora da margem de erro, que é 2,5%, que eles colocam na Genial Quest. Mas é, 34% está na margem de erro, dá um empate aí. É. É. Do... 2,5% para lá, 2,5% para cá dá. Dá 5. É? Não, mas dá aí, porque, por exemplo, Freixo, Freixo chega a 36,5%, Castro chega a 35,5%. É, então é um empate técnico Sim. aí. 35 e 5 não é. É, 35. 35,5, 35, 36, isso. 38, é isso mesmo. É, então, é, então dá, tá, desculpa, dá, um, dá, dá empate técnico. Dá, dá um empate técnico. É, mas é outro ponto relevante, Nogueira, já são 9 horas e 10 minutos para a gente fechar aqui o nosso comentário de hoje, mas já é outro ponto relevante para a campanha Fluminense. Talvez nunca antes na história da República recente, pós-redemocratização, né? nunca antes na história da República Recente, nos últimos. 30 anos aí de redemocratização, é, o apoio presidencial pode influenciar tanto no voto. Mas vamos ver se Lula vai fazer esse palanque todo para Freixo e se Bolsonaro vai fazer esse palanque todo para Castro. Inf vai influenciar? Vai. Corrigindo o que eu falei, o apoio dos Bolsonaros elegeu o Whitson. Isso foi claro em 2018. Mas foi uma onda que talvez nunca vista na política, na política nacional e que talvez nunca mais se repita, talvez nunca mais se repita a onda do bolsonarismo de 2018 mas é, esse ano a disputa em si vai ficar muito é, correlacionada entre Castro com Bolsonaro e Lula com Freixo isso para o primeiro turno para um segundo turno eu não sei se isso vai pesar aí tanto, já tem o voto do Ciro que lá embaixo na pesquisa diz que migra todo para Lula no estado do Rio. Migra tudo, não. Migra 41%. É, e essa questão. <laughs> ah, de... a pesquisa é muito grande, gente. Ficar é. até meio isso aqui. E, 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 e essa questão de, de transferência de voto, ela é complicadíssima, Ela é complicadíssima. Pega Nossa. aí a eleição que eu estava nascendo, em 89. É, todo mundo esperava o quê? Que os votos de Brizola fossem todos para Lula. E na hora que abriu a urna, não foi bem assim. Tanto é que o Collor foi eleito. É, é difícil essa transferência de voto. Difícil. É, é muito difícil. Ó, agora, para senador, fechando, Romário 30, Cabo da Ciolo 10. Alessandro Molon 10. É, Clarissa parece bem com 8, cara. E olha que ela entrou agora, com o nome agora na pesquisa. É, Daniel Silveira 7, não sei se ele vai poder ser candidato também. Né? Tem problema é, com a Justiça Federal, com o STF, né? Por conta da... De, de, de crime lá que ele cometeu, aquela coisa toda. Chegou até a ser caçada aí teve uma carta de, de anuência lá do presidente e voltou para o mandato, mas parece que continua inelegível. Uma coisa assim. Não, acho que a carta do presidente não, não, não devolve seu mandato, não. Foi a questão da condenação dele que foi anulada. É, é por tabela. É não, é. por tabela ele ia ser. Quer dizer, não chegou, obrigado, Ele não chegou a ser caçado, mas ia. Mas a questão da ineligibilidade, aí a carta também parece que não, não tem poder sobre isso. Estranho também essa carta. É, Cis... Mas faz parte, do, faz parte do jogo. Eu sou um crítico ao governo Bolsonaro, Nogueira, várias coisas. Mas nesse ponto, Daniel Silveira, por mais que eu discorde do método, é um método que está previsto tá jogando, aí é jogar dentro das regras do jogo. É assim: é, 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 as regras estão erradas, vamos repensar as regras. Aí ponto. eu concordo com você. Mas o que ele fez está dentro da regra do jogo. Está dentro da É legal. Exatamente. É imoral. Aí se repensa as regras. Você repensa as regras. Mas está na regra, não pode reclamar. É, então, Romário, 30, Cabo da 10, Alessandro Molon, 10, Clarissa Garotinho, 8. Daniel Silveira, 7%. André Siciliano, 4%. Bárbara Sinedino, 1%. Um. Raul Bittencourt, Marcelo Itajiba, Irã, Roedel, 0%. E os outros, 1%. Um. Indecisos e... Se eu estiver falando o nome errado aqui, provavelmente esteja, desculpa. Indecisos, Brancos e Lula, 7%. Não pretende votar, 21%. É isso, 21%. É 20, você soma 21% aí. Mais com 7%. Mais 7 brancos e Nulos já foi aí o, o, o a primeiro, votação do, do primeiro do Romário, colocado, né? É, é, praticamente a mesma votação. Então é isso. Mas então, nessa corrida ao Senado também, o Romário leva vantagem de ser o Romário, é, craque da seleção, campeão do mundo pela seleção, em 94. Então ele tem maior visibilidade e leva certa vantagem. E já está no mandato, né? já tem oito anos de mandato. Agora é só tem uma cadeira em jogo. Tem muita gente nessa corrida ainda. Acho que até o final do registro de candidatura, deve ter mudança nesse cenário. Sábado que vem começa no rádio e na televisão a propaganda eleitoral gratuita. Meu caro Arnaldo, são 9h15. Muito obrigado por hoje. Amanhã estaremos de volta às 7 da manhã. Valeu, Nogueira, um Bom dia a você, o Beto, aqui no estúdio. Bom dia, sobretudo, nossos ouvintes. É, durante o dia, a gente divulga no Portão Folha um entrevistado de amanhã. E, se Deus quiser, às sete da manhã estaremos de volta aqui nessa sexta-feira. É, perfeito. Bom, para você que nos acompanhou até aqui, muito obrigado. Não desligue o rádio. Aliás, se você quiser continuar assistindo também as imagens aqui do estúdio. Você pode acessar o nosso portal folhafm98.com.br ou no aplicativo TV Twist. Você vai poder assistir e ouvir também né, a nossa programação simultaneamente. São nove e quinze. Amanhã a gente volta no oferecimento de proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional. Unimed Campos, cuidar de você. Esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar, 80 anos de tradição e também de... Plínio Bacelar Vacina, uma clínica moderna especializada em vacinação. E o apoio de Green Energia Solar.